Essa indicação agora vem uma sugestão, pensando nas mulheres que sofrem algum tipo de violência e necessitam de um cuidado especial, seja psicologicamente ou seja fisicamente, as mulheres que passam por essas perturbações têm que ter um espaço adequado para atendimento delas. E sabemos que nosso município ainda não tem a delegacia especializada de mulheres, mas tem um trabalho já feito, né, pela assistência social, psicólogo, mas a gente necessita mesmo de um lugar, um abrigo. Então, veio minha sugestão nesse momento. A gente poderia estar pegando aí exemplos de cidades vizinhas, onde faz o acolhimento dessas mulheres que ficam em situação vulnerável após uma agressão física, uma agressão, sexual ou doméstica, enfim, qualquer humilhação que a mulher venha a passar. Sabemos que existem mulheres que não têm condições psicológicas de manter depois a vida normal no dia a dia. Então, com essa preocupação, venho trazendo essa sugestão e eu gostaria muito de ser atendido pela nossa gestão, porque eu acho que é primordial no município ter um acesso a isso, ao atendimento. Também, assim, deixar esclarecido, Luiz, que agora nós temos um recesso parlamentar, né, durante o mês de julho, mas que os vereadores ficam ativos também. Deixo sempre à disposição minhas redes sociais, meu número de telefone, meu e-mail. Deixo aí à disposição para quem quiser levar as demandas, como sempre recebo. E continuo aí reafirmando o convite a todos os nossos munícipes altogarcenses que façam parte dessa sessão da Câmara, para que todos possam ter conhecimento do que se passa diante dos nossos trabalhos legislativos.